E aí, pessoal, tudo bem com vocês, galera? Galera, estamos começando mais um videozinho aí, ó, nosso canal aí, beleza? Quero agradecer primeiramente a Deus por ele ter nos concedido mais um dia de vida, beleza? As varas já estão ali, ó, dentro d'água, na minha aí, de 4,20 m, beleza? Nosso amigo Bruno aqui, ó, tá com uma vara de 3,60 e um de 4,5, beleza? Chegamos aqui em torno de 5 horas da manhã, como vocês veem, o sol ainda tá nascendo, ó. Vamos pro vídeo aí, galera. Vou pedir a Deus aí proteção, que eles possam nos dar uma ótima pescaria. Show? E no recorrer do vídeo aí, se sair algum peixezinho aí, eu vou estar mostrando a vocês aí, beleza? Valeu! Aí, galera, o Chiquinho acabou de chegar, depois de nós, ó. Deu o primeiro lance aqui de tarrafa. Pegou um camurupim aqui, ó. Vamos ver aí o bicho aí. Aí, ó. Camurupinzinho, ó. Conhecido como Pema. É um baque. Aí, ele, ó. É um baque. Seu amigo Bruno aí tá ajudando. Seu Chiquinho deve tirar, ó. Eu pensei que é um. Dá pra comer desse tamanho? Ei. Rapaz, sei, né? Olha, aí, pessoal, tamanho do bruto aí, ó. Dá pra comer desta noite? Murupim, bem mazinho, galera. Graudinho aí, ó. Dois palmos e meio. Não tem coragem de ver? Aí, ó. O homem aí, o homem. O sol tá aí, vamos botar pra vida aí, ó. Aí, galera, é o primeiro peixezinho aí, um bike sem bandeira, beleza? Primeiro do dia aí, galera. Vamos que vamos aí. Tá saindo os peixezinhos aí, que o Chiquinho pegou mais uns peixezinhos, beleza? E vamos aí, ó. Pampo. Show de bola. Valeu, pessoal. E aí, pessoal, estamos voltando aí, ó. Quero mandar um abraço aí pro meu cunhado Yuri. Dessas pesqueiras, homem. Quero mandar também um abraço aí, ó, pro meu primo Batata. Quero mandar um abraço também pro meu sobrinho Renildo Santos. Beleza? Quero mandar também um abraço pro Júnior, aqui da praia de Caponga. Beleza? Quero mandar também um forte abraço aí pro meu amigo Bruno, que tá aqui comigo. Beleza? Um abraço pra minha mãe, Margarida. Show! É isso aí, galera. A pescariazinha aqui não tá boa, tem muito fargaço. Bateu um peixezinho na minha linha, mas felizmente foi embora. Beleza? Galera, você que não é inscrito no meu canal aí, se inscreva. Deixe seu like aí, galera, fortalecer o canal da gente, beleza? Ative o sininho aí para estar recebendo aí as notificações, beleza? E quero mandar um abraço aí para toda a galera que é inscrito no meu canal aí, galera. Eu vou
escrever o nome de cada um aí que tem comentado nos meus vídeos aí. No próximo vídeo aí eu vou estar comentando aí, falando aí o nome de cada um aí, beleza? E vamos pra pescaria aí, galera. Se sair um peixe, mais alguns peixezinhos aí, eu vou estar mostrando a vocês, beleza? Valeu, galera. Aí, pessoal, estamos voltando aí, ó. Nosso amigo Junho aí. O bichão dos peixes agora, que ele, ó. Saiu uma carapebazinha. Show de bola, galera. Acabou de puxar um agora ele. Arriou, é, puxou outra. Só tá dando ele hoje, viu? Graças a Deus. Pescaria, galera. Tá saindo os peixezinhos agora. É. Seu chiquinel desceu. A água tá muito boa. Mas tem muito fargaço, galera. Muito mesmo, bastante. Beleza? Vamos pra pescaria aí. Tava ali, tava afiando, ó. O Bruno tava próximo da minha vara aí, ó. Pampuzão garantido, saiu aí agora. Esse amigo Júnior aí. Meu amigo Bruno aí acabou puxando a vara aí, ó. Pampuzão garantido. Show de bola. Aí, galera. Muito cansado. Tava pescando de tarrafa ali, ó. Bateu isso aí, galera. Obrigado, senhor. Aí, galera, o papuzinho garantido aí que saiu, ó. Show de bola. Só resta agradecer a Deus aí, ó. Por mais um, beleza? Vamos que vamos, galera. Saindo os peixezinhos aí, vamos pra pescaria aí. E aí, galera. Voltando aí, pessoal. Infelizmente, nós vamos mudar aqui de local de pesca, beleza? A maré secou. Nós vamos agora lá para a ponta da pedra lá. Beleza? Lá embaixo. Vamos tirar aqui as varas aqui agora. Aqui não tava ruim não, galera. Pegamos uns peixinhos até bom. Mas aqui só é bom de pescar aqui quando a maré tá cheia. Aí a maré tá vazando. Vou tirar as pedras aqui, ó. Vamos mudar para a ponta da pedra lá. Que lá é mais ruim. Talvez saia algum peixezinho lá. Beleza? Acompanhe o vídeo aí, beleza? E vamos que vamos, galera. Valeu! E aí, pessoal, estamos voltando aí, ó. Chegamos aqui na ponta da pedra já. Com as varas aqui arriadas, né? Batendo bastante roedor, vamos ver o que sai aí, pra estar mostrando a vocês. Saiu um peixezinho aí, nós estamos voltando aí, beleza? Valeu. E aí, pessoal, estamos de volta aí, ó. Resultado da pescariazinha de hoje, beleza? Pegamos esses peixezinhos aí. Show de bola. Agora vamos consertar aqui, galera, para levar consertadinho para casa. Já estamos de volta aí para encerrar o vídeo, beleza? Valeu. Galera, esse aí vai ser o vídeo de hoje. Espero que vocês gostem, beleza? Passei um dia sem gravar aí, mas Deus sabe o motivo aí, beleza? Quero agradecer a Deus em primeiro lugar por ele ter dado esses peixezinhos a nós, beleza? Galera, eu vou levando um pampuzinho aqui sem estar cortado. Eu vou fazer um assadozinho dele em casa. Fazer um vídeo lá. Show? Só resta agradecer a Deus por tudo. E você que não é inscrito aí, se inscreva. Deixe seu like aí no canal da gente aí para fortalecer, beleza? É isso aí, galera. Nós estávamos pescando na Pedra da Cruz. Saiu uns peixezinhos. Viemos aqui para a ponta da pedra, mas na ponta da pedra não saiu nada. Mas é isso mesmo, Deus sabe todas as coisas, né? Só quero agradecer a Deus por tudo novamente. E fique com Deus, galera. Até outro vídeo, que Deus permitir. Valeu!